Dá licença. Nós estamos fazendo um programa chamado Letras Brasileiras, sobre o quanto a letra das canções brasileiras entra na vida das pessoas. Tem alguma letra de algum compositor brasileiro que você goste muito, ou te emocione, ou faça parte da sua vida? Na verdade, a música popular brasileira é uma música de grande valor. Embora eu não tenha total participação nas rádios ou shows mesmo ao vivo, mas eu acho muito importante que essa música seja divulgada, porque ela é poesia viva. E tem alguma que você se lembra agora que você goste muito? No momento, não. Vamos emendar com aquele do Gordurinha, como era? Bebop no meu samba? Chiclete com banana, que é um samba de quando o Brasil começa a reagir com muito bom humor à invasão americana, dos termos americanos, da cultura americana. E é óbvio que o sambista brasileiro trata isso com bom humor suficiente para ficar leve, né? Aliás, a música brasileira sempre acompanha, né, essas influências, essas mudanças, tudo. Ela conta os negócios, às vezes subterfúgios assim, não? Mas ela está sempre presente nos assuntos, né, mais importantes. Isso foi na Revolução, isso foi na invasão americana, né? Na pobreza, né? Nas diferenças, né? É verdade, nessa série aqui agora do Letra Brasileira, nós vamos botar algumas canções, várias, que estão ligadas a fatos da vida brasileira, né? Por exemplo... Crônicas mesmo. Crônicas, né? Mesmo, que retrataram, que simbolizaram e que ficaram, às vezes, até como marcos daquela época, né? Então, nessa época que o Gordurinha estava fazendo isso, também aconteceu do Noel Rosa retratar muito essa coisa. Depois vamos tocar uns sambas também do Noel, que retratam essa influência americana do cinema falado, X do Problema, tudo são sambas que... Chegaremos lá. Chegaremos lá, demorando quilômetros. o Bebop era em sol, né? Né? Pera, começa você que a gente vai. Começa você que depois eu vou atrás, irmão. Eu chego lá. É. Só põe bebop no meu samba quando tiça pega no tamborim. Quando ele pega no pandeiro e no zabumba, quando ele entender que o samba não é rumba, e eu vou misturar Miami com Copacabana, chiclete eu misturo com banana, e o meu samba vai ficar assim. Olá, pum, bibora, bapum, bibop. Bapum, bibora, bapum, bibop. Pum, bibora, pum, bapum, bibop. Quero ver a grande confusa. Olá, pum, bibora, bapum, bibop. É o samba rock, meu irmão. Mas em compensação, eu quero ver o bugue-ugue de pandeiro e violão. Eu quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Eu quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Vamos lá e capumbé. No meu samba quando o tio só pega, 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 pega no tamborim. Quando ele pega no pandeiro, ele arruma. E quando ele entender que o samba não é rumba, e vou misturar Miami com Copacabana. Chiclete, eu misturo com banana, e o meu samba vai ficar assim. Bora pum bebora. Eu quero ver a grande confusão. Eu sou barroco. Mas em compensação, eu quero ver o bugue-ugue de pandeiro e violão. Eu quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Eu quero ver o tio Sam de frigideira numa batucada brasileira. Vamos lá e cá. Aí tem. Esqueci.